Eu vendi tudo que eu tinha pra poder estar aqui. Eu vou conseguir. Calma aí. Conseguimos. Acredito que eu estou pisando no chão dos Estados Unidos. É a Virgem de Guadalupe. Me mostra onde é que está o Rosário. Vambora. O Paco falou que a gente tem que correr outro ano aqui. Não. Tem alguém esperando a gente lá. Sem a Rosário, eu não vou. Se ela tiver atravessado, tira. Vamos, Paco. Vambora, gente. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Esperem. Esperem. Vamos. Espera. Que a gente conseguiu. Cadê minha tia? Cadê minha irmã? Deram um oi. Ele morreu. Coitado do Rui. Que fim mais triste. Numa terra desconhecida. Eu só consigo ficar pensando nos filhinhos dele. No meu caso, eu tive que vender a casa onde eu morava. A minha mulher voltou com os meninos pra casa do pai. E a família ajudou um pouquinho, cada um deu um pouquinho. E eu tô aqui. Encarregado de ganhar dólar pra melhorar a vida deles tudo. Um ano, dois que eu passo lá, eu volto pro Brasil com minha vida ajeitada. Ó, aqui, ó. A minha mulher, meus meninos. Que papos. Que lindinho. Deixa eu ver. Vai ser difícil é aguentar a saudade, porque eu sou muito apegado a eles. A família dele vai ficar esperando ele mandar alguma notícia. Visita! Visita! Não grita, que podem prender a gente. Se elas se afogaram, e se acertaram elas como acertaram o Rui? Tô sozinha no mundo. Ai,